A Revolução de Akhenaton. Akhenaton e sua esposa Nefertiti decidiram que iriam revolucionar a religião, a arte e o governo do Egito. Eles começaram a governar em 1353 a.C., quando o império era o mais rico e poderoso do mundo. Tinha tudo em abundância. O faraó queria substituir todos os deuses egípcios por apenas um deus, conhecido como Aton, o deus do sol. A proposta era arriscadíssima, porém Akhenaton, conhecido também como o Horus vivo na Terra, tinha poder ilimitado para fazer o que quisesse. Então ele decretou que todos os 2000 deuses que existiam no Egito estavam mortos e que foram substituídos por um único deus, o deus sol. Era claro que o faraó queria romper com tudo do passado, então ele deu a sua esposa a igualdade de poderes e o título de grande esposa real. Akhenaton e sua esposa viajaram 320 quilômetros para, enfim, construir uma nova cidade, que segundo ele foi ordem do deus Sol. Muitas pessoas de Tebas, antiga capital, foram levadas para construir, decorar e administrar a nova capital. Tudo foi construído em tempo recorde para assim ser batizado como Agetaton, o horizonte de Aton. E não foi só a política e a religião que mudou, os costumes também mudaram. Aqui nessa gravura podemos ver o faraó e sua esposa abraçando as filhas, o que não era comum entre as gravuras de faraós naquela época. Akhenaton, diferente de outros faraós que costumavam mostrar em suas estátuas semblantes fortes e viris, tinha um rosto comprido, com o nariz grande e apontado para sua barba, e lábios carnudos. Ele também tinha quadris largos e uma barriga proeminente, o que remetia à sexualidade feminina, o que faz alguns historiadores acreditarem que ele era homossexual. E Akhenaton também quis romper com o passado, com a arquitetura, fazendo templos abertos com ar livre. Porém, as únicas pessoas autorizadas realmente a entrar nesse templo era Akhenaton e sua esposa Nefertiti, pois eles acreditavam que eram os únicos capazes de falar com o deus Aton. Porém, como nem tudo são flores, os súditos não haviam de fato abandonado a adoração a outros deuses. Então, Akhenaton ordenou que fossem destruídos todos os monumentos e imagens de deuses antigos. Mas, enfim, o seu reinado começou a cair, pois ele não saía da cidade, então era visto como fraco e vulnerável a invasões. Além da grande crise que o lugar estava sofrendo, veio uma grande epidemia de peste e levou as duas filhas e a mulher de Akhenaton. E assim o paraíso de Akhenaton estava à beira do colapso e o Egito estava perdendo sua riqueza e poder. Enfim, 13 anos depois da fundação de sua cidade, Akhenaton morreu e há quem acredita que ele teria sido assassinado para que seu reinado terminasse. A cidade acabou sendo abandonada e foi tudo destruído para que ninguém se lembrasse do reinado de Akhenaton. E com o fim do reinado de Akhenaton, Tutacanon, seu filho, reinou, resgatando assim todos os deuses e crenças, e restaurou também o poder e prosperidade do Egito.